Há muito tempo não me diverti assim. Você também aproveitou bem a festa. Ah, eu fiquei incomodada com os olhares de alguns convidados. Mas Salmo me deu bastante atenção, conversou um pouco comigo. Ele foi tão atencioso, minha mãe. Percebi que Jéssica ficou tão irritada com isso. Ela olhava para você de longe querendo te matar. Eu também percebi, minha mãe. Mas eles já terminaram o namoro? Ah, Bi, não se anime, minha filha. Não é porque Salmo não tem mais nada com essa moça que ele vai querer se envolver com você. Eu sei disso, minha mãe. Mas eu gosto de estar com ele, porque conversamos sobre muitas coisas, rimos, temos muitos assuntos em comum. A amizade dele me dá prazer, minha mãe. E eu sei que ele também se agrada da minha companhia. Mas você só conheceu homens de Jericó. Saul é um hebreu. Foi criado de uma outra forma. Ele pode estar apenas sendo gentil com você. Não é só gentileza, não, minha mãe. O jeito como ele me olha, como ele fala comigo. Salmo gosta de mim, eu sei. Mesmo que isso seja verdade e ele realmente goste de você, eu não consigo ver como isso poderia dar certo. Ele, um guerreiro famoso. Você é uma estrangeira, vista com desconfiança por todos. A união de vocês só poderia trazer problemas e dor. Eu sei que a senhora tem razão, minha mãe. Imagine só a reação de Jéssica. E por todos os outros hebreus, não é? Sim, porque uma coisa é conviver com o estrangeiro. Outra é casar com ele. Que alguns nos tratam com muita consideração. Mas para uma parte dos hebreus, nós somos diferentes. Somos inferiores. São um homem importante, minha mãe. Acho mesmo que seria um estorvo na vida dele. Já conseguimos muito vindo até aqui, Rabi. Não queira mais que isso. Procure se conformar com o que tem. Será melhor para todos. A gente esperou, esperou, e nada do noivo chegar. Me deu uma pena da Chaya. Ela estava tão bonita. Foi mesmo constrangedor. Por que será que o rapaz não apareceu? Deve ter acontecido alguma coisa bem grave. Casamento hebreu é tão lindo. As noivas chegam com o rosto coberto por um véu e depois se casam debaixo de um toldo, todo enfeitado com flores. É muito romântico. Pois eu achei muito parado. Os casamentos em Canaã são muito mais movimentados. Só uma coisa me provou que os hebreus não são tão bobos. Eles também aceitam que o homem tenha mais de uma mulher. Ah, pelo que eu soube, é quando a primeira esposa não puder ter filhos. E por que gostou tanto dessa parte? É, pretende ter outra esposa? Ora, Urias, não, você não é bom marido para uma, que dirá para duas. Que história é essa de falar que eu não sou um bom marido? Eu sou um excelente marido. Ah, já que é assim, então meu excelente marido poderia ir até o celeiro pegar um pouco de farinha para sua querida esposa? Não disse ainda que outra esposa. Ah, já estou indo, já estou indo. Agora que mudamos, o celeiro ficou tão longe. Precisa de mais alguma coisa, senhora Vilar? Eu estou aqui à sua disposição. Não, está tudo em ordem, Zuma. Só falta a farinha mesmo. Obrigada. Não devíamos estar aqui. Sossega, mulher. Não existe lugar mais certo para nós estarmos. Eu só quero um beijo. Eu passei o casamento inteiro só pensando em você. É melhor pararmos com isso, Akan. Deus, isso é perigoso demais. Eu sou uma mulher casada. Pare de me lembrar isso. Você é tão linda. Eu não consigo tirar os olhos de você. Eu não consigo me controlar quando você chega perto. Você fala cada coisa. Eu só te peço um beijo. Isso está errado, Akan. Eu não quero que você pense mal de mim. Eu jamais pensaria mal de você. Eu só penso coisas boas.
é perigoso, mas é tão perigoso. Se meu marido descobre... Eu não tenho medo de Ayut. Eu sou um guerreiro, esqueceu? Vivo correr riscos. E o perigo deixa tudo mais interessante. E se alguém desconfiar de nós? Mas ninguém vai desconfiar de nada. Diante de todos, nós vamos continuar nos comportando da melhor maneira. Como duas pessoas honestas e pacatas. E ninguém vai descobrir. Acredite em mim. Será? Mara, chega de será. Agora já é. Shalom, senhor. Shalom, shalom, coisa nenhuma. O que você tá fazendo aqui, estrangeiro? Hein? Veio bisbilhotar a vida dos outros? Não. Nunca faria uma coisa dessa. A vida dos outros não me interessa. Então, explique logo. O que está fazendo parado aqui? Eu vim pegar um saco de farinha, senhor. Nada demais. E já estou indo embora. Você estava indo embora. Agora você vai ficar aqui. Até eu resolver como eu vou me livrar de você. Mas o que é isso, senhor? Não há necessidade de se preocupar comigo. Eu já disse, a vida dos outros não é da minha conta. Pode até ser. Mas agora você já sabe demais. E eu não vou me arriscar. Eu prometo. Eu não contarei a ninguém o que eu vi aqui. Aliás, eu não vi nada. Nós sabemos muito bem que você viu algo que ninguém pode saber de forma alguma. E você pode deixar escapar alguma coisa. E isso causaria problemas gravíssimos para mim e para a senhora que estava comigo. Eu não contarei nada a ninguém. Juro, pode confiar em mim. Confiar num cananeu. Deve estar brincando. Podemos ser punidos severamente. Por que eu confiaria em alguém como você? Acredite, senhor. Eu te imploro. Dessa boca não sairá uma palavra que possa incriminá-lo. Eu acredito em você. Afinal, morto não fala. Você vai levar para o túmulo. O que você viu, estrangeiro? Não faça isso, senhor. Eu não mereço isso. Merece, sim. Primeiro, você veio viver no meio de um povo que o seu reino tentou destruir. E agora fica se esgueirando pelos cantos, vigiando. Eu só vim pegar um saco de farinha. Não minta! Por tudo que é mais sagrado, pelo Deus do seu povo, eu não estou mentindo. E como eu vou saber que está dizendo a verdade? Amanhã mesmo, você pode estar no meio da praça dizendo mentiras. Manchando a honra de uma mulher acima de qualquer suspeita e de um grande hebreu como eu. Eu tenho família. Por favor, não me mate. Só há uma maneira de eu não te matar. Eu faço o que for preciso. É só dizer. Amanhã, ao nascer do sol, você vai me encontrar perto da sua tenda. Vou. E de lá, vai embora de Gilgal. Pra nunca mais voltar. Eu não sei se posso. Minha mulher, meus filhos... Se você não for embora de uma vez amanhã cedo, eu vou começar por eles. Eu vou matar cada um da sua família antes de dar cabo de você. E vou começar pelos seus filhos pequenos. Isso não, eu vou. Eu garanto. Amanhã cedo, eu vou embora de Gilgal para nunca mais voltar.